Santa Isabel na GR. Já passamos por uma ótima culinária, visitamos alguns locais e agora, além da pesca, também tem as potencialidades turísticas do Náutico. E nós vamos mostrar para vocês aquilo lá, ó, que está lá no fundo. Catamarã. O que que aquilo lá vai nos reservar? 30 quilômetros de chão batido até aqui? Exatamente, mas é uma estrada que para 4x4, motocicleta, quem não tem pressa, está ótima. SUV, um carro que seja mais alto, tá? Pitoresco é o lugar, ok? Quer fugir do lugar comum, vai ser aqui. Muita paz, tranquilidade, é daqueles lugares que eu particularmente gosto de ir, gosto de fazer matéria, tá? A gente está sempre descobrindo coisa nova. E aqui vai ser mais uma delas.